Freio de Ouro 2018. No último fim de semana, teve a penúltima etapa da competição em Ponta Grossa, no estado do Paraná. Veja como foi a seletiva, que classificou mais 12 animais para a grande final. Cerração baixa, sol que racha. O tempo colaborou na seletiva da região de Santa Catarina e Paraná, que foi realizada no Centro de Eventos de Ponta Grossa. 62 competidores, 32 fêmeas e 30 machos participaram da disputa desde quinta-feira. No domingo, os 14 conjuntos mais pontuados em cada categoria participaram das provas finais de Mangueira, Baiar Sarmento e Campo 2. Nas fêmeas, as 8 vagas para a grande final do Freio de Ouro foram preenchidas. A vencedora da etapa, com 19.364 de média final, foi Orquídea Negra Mapocho, da cabanha Mapocho de Pelotas. Montada por Daniel Teixeira, que vem de 3 vitórias consecutivas e ainda foi o jinete destaque da categoria. No segundo lugar do pódio ficou R.E. Garoa com Vento, da estância Liberdade de Rolante, com 19.117 de média, montada por Jardel Pereira. A terceira colocada, com 18.937 de média, montada por Dudu Quadros, foi Sendeiro Glória, representante das cabanhas Saudade e Sendeiro de Cruz Alta. Completando o pódio nas fêmeas, JC Tenteadora, montada por Volmir Guimarães, foi a quarta colocada. De propriedade da estância Ágata e da cabanha Larissa, fez 18.736 de pontuação final. Parabéns aos jinetes! Ainda garantiram vaga na categoria, com mais de 18 pontos de média, Natividade Erva Mate, em quinto lugar, exposta pela Fazenda Sossego e montada por Haroldo Melo da Silva, jinete que vai para sua primeira final do Freio de Ouro. Zilda dos Castanheiros, em sexto, da cabanha dos Castanheiros, com o jinete Charles Fagundes. Laganga Dom Ferrante, em sétimo, da cabanha Dom Ferrante, apresentada por Guto Freire. E na oitava colocação, Ibérica da Vendramin, da estância Vendramin, montada por Odacir de Quevedo, que também vai estrear na grande final. Já na categoria machos, apenas os 4 primeiros atingiram o mínimo de 18 pontos para a classificação à final. O vencedor da etapa foi Ambicioso da Arcafla, de propriedade da cabanha Arcafla de Castro, com 19.120 de média. O treinador Éder Ricardo Salgueiro foi o jinete destaque da categoria. O segundo lugar ficou com Capa Negra Oguindo, com 18.957 de média. O representante da cabanha Poço Grande de Gaspar foi conduzido por Jackson Henrique Crispim. Na terceira colocação, com 18.103 de média, Canta Galo do Purunã, montado por Hércules Meduna de Almeida. Uma parceria entre a cabanha Furna Crioula e a Fazenda Chapada, de Rio do Sul e Lages. E completando o pódio, em quarto lugar, o tordilho que conquistou o público do freio em 2017, Esteio JB de Palermo. Conduzido por Cláudio Correa, o representante das cabanhas Potro Sem Dono e Furna Crioula fez 18.080 de média final. Parabéns, proprietários, jinetes.